ser ouvido como frontman dos Poppers. Se não são ouvintes do A330, já sabem que é uma presença habitual aqui na tabela. O álbum de estreia, a solo de Ray, homónimo, conta com a produção de Legendary Tiger Man. Mas para já, vamos ouvir uma música que nos traz a A canção que eu escolhi é a Just, dos Run the Jewels. Lançaram um álbum este ano, o RTJ4, que é para mim um dos discos do ano, onde o seu forte está nas letras. Sempre foi, Run the Jewels, sempre puxar um bocadinho aquele hip hop clássico quando se fala de letras. Sempre tiveram aquela abordagem crítica que o hip hop nos habituou inicialmente.